Olá, virginianos, sejam todos bem-vindos ao Esmeralda Astromancia Tarô, onde nós falamos de amor. Vamos ver o que março tem para você. Desculpem o barulho, acho que é uma motosserra que estão usando aqui próximo da minha residência. Tá tudo bem, todos temos que trabalhar. Eita, Laia! Você tem que se libertar de uma coisa que te incomoda há muito tempo. Você já tem que entrar março libertando-se. Do contrário, você terá março todinho para libertar-se. Essa prisão que você sente-se amarrado e amarrada, virgem, de mente, aliás, o véu da ilusão nos seus olhos, a sua mente está muito pesada. Alguém te fez algo e você guardou isto com você, onde lhe maltrata, lhe judia muito. Você não necessita nem precisa. Por quê? Você é luz e você nasceu para brilhar, certo? O lado negro deste sol aqui remete a esse sofrimento que você passa. Então, liberte-se. É fácil, pode ser que não seja tanto, mas dê o seu melhor e esforce-se. Porque o mês de março, você começa a brilhar, a despontar em tudo que você quer. Realmente, você já sofreu muito. Por muitas vezes, você olha para os 4 cantos do mundo, você não vê saída. Você acha que não tem como crescer, para onde ir, o que fazer. Já pensou muito em deixar tudo e seguir. Deixar tudo para trás. Pronto, se é assim que você quer, que você deseja, realmente é isso que você deseja. Vá em frente, saia para curar-se, seja de um relacionamento, de uma amizade, do emprego, um familiar ou familiares. Se o casamento não está bem, o relacionamento não está bem, dá um tempo. Se não for um caso que não tenha mais jeito, vai para o divórcio. Do contrário, litígio, né? O coração da sua consulta é perfeita, Virgem. O sol está com você. O Pai Oxalá entra março com você. Ele está com você todo o tempo, certo? E as crianças te ajudam a curar-se deste sofrimento. Você vai começar algo que você tem em mente há muito tempo, tá? Lembrando que a tiragem é atemporal, são muitas as energias, se o que não não condizer com você, aliás, perdão, não condiz contigo, joga para o universo. Você vai iniciar uma nova jornada, de muito brilho e de muita força, Virgem. Desde que você não fale nada da sua vida para ninguém. Hoje, por o que você já passou, você tem aprendido muito. Os problemas devem e serão resolvidos todos. Os do momento, né? Porque quem nunca teve problema e quem vai deixar de ter enquanto estiver no planeta Terra. Os problemas serão realmente sanados por uma mão de um pulso firme, a mão de ferro, por assim dizer. Quem fez o mal, tudo caiu por terra. Você realmente começa uma nova vida agora em março. Já passastes por muitos desafios e sempre passa, né? Vira e mexe, tem mais um desafio. Pois bem, liberte-se desse mal-estar, desse sentimento. Se é de um emprego, se é desse amor que não está dando certo, liberte-se. Porque aqui você vai, em março, você vai começar. Se for preciso você começar do início, você vai. E vai caminhar, sim. Você vai saber o que é paz, o que é ter sossego, seja na vida amorosa, no trabalho, familiares, amigos, com tudo. Deseja ir embora? Muito. Tem algo que te prende, mas por você
você já teria ido embora há muito tempo. Pronto, se é preciso afastar-se dessas coisas para você entrar, encontrar com você mesmo, acalmar a tua mente, o teu coração, ficar bem, para continuar, faça. Tem coisas que você desistiu. Um amor mesmo, você já desistiu dele. Futuramente, você pode até querer, mas alguns desistiu literalmente. Outros, brevemente, se quiser um novo amor, tem. Porque você começa a nova jornada. E é uma jornada que vai acontecer as coisas muito rápido, certo? Tanto sair as coisas ruins, como chegar às coisas boas. E são-lhe entregue com muito amor. Você tem tudo para crescer. Você só precisa limpar a mente e o coração. Não estou medindo sofrimento. Por quê? Cada um sabe a dor que sente. Dor não se mede. Tem tantas coisas, tantas... São muitas as coisas que não podem medir-se, tá? Eu sei que tudo vai ser resolvido e você vai iniciar uma nova jornada. Se for preciso começar do zero, você vai começar. Mas aí você vai ver o que é crescer. E realmente é uma nova jornada de muita paz, de muito amor, onde você consegue a paz, o sossego, vai chegar dinheiro, vai. Para alguns de vocês houve uma escassez muito grande nas finanças. Este ser de luz ou estes seres atrapalharam muito. Mas o fogo destruiu tudo lá atrás, né? Com a carta da torre. E recomeça. É uma nova vida. Seja onde você mora, seja você mudando de casa, de cidade, até mesmo de estado. E sim, é uma jornada perfeita, é iniciando, mas é uma coisa que vai lhe fazer muito bem. E é para ontem, realmente. As comemorações, as realizações serão muito grandes. Sim. Lembrando que não é do dia para a noite, tá? Mas você vai. E a vela tá mostrando aqui, a vela amarela. Bem direitinho. Foi uma jornada muito sofrida, né, Virgem? Foram falsos, falaram mal, fizeram e aconteceram, mas a Dama de Ferro está aqui, viu? Haja mais com... Tá dando muito o mês de março. Haja mais com a razão e menos coração. É para ser ruim? Não. É para defender-se de todo mal. Tá vendo? Chegará um novo amor para você, sim. E este amor vem para ficar, se assim você desejar e quiser. Do contrário, você pode seguir a sua vida financeira. No material você vai despontar muito. Vai trabalhar muito, mas vai adquirir. As mentiras, as falsidades, para elas. O vento levou, certo? Tem um guardião de muita força e tem uma moça, viu? Para quem acredita, tem uma moça que cuida muito bem de você. A sua moça, ela tem muita força. Porque, olha, tudo é energia, certo? E ela tem muita força. Te traz, te encaminha um grande amor. Quem te deixou no passado, quem te fez sofrer, vai sofrer muito em te ver muito bem assim. Isto para quem quer um novo amor. Do contrário, você vai caminhar nas finanças, no estudo, em mudar, em recomeçar, porque vai recomeçar do zero, muitos é do zero. Mas também vou te falar,
Daqui uns dias, eu vou falar uns dias, mas a gente vive no Cronos. E o tempo da espiritualidade é o Kairos. Mas cabe a tua fé e o teu merecimento. O meu, o teu, de qualquer humano. Mas a fé, ela move montanhas. Nunca esqueça disso. A fé, ela move montanhas. Aqui. Eu falei que a espiritualidade te guia, te protege. Você tem o seu anjo, pode ser o seu anjo de guarda, pode ser o Espírito Santo. Se você não tem religião, é o que você achar que é. E tem alguém seu que já partiu, mas que te ama e cuida muito de você, tá vendo? Guardião 2 vezes. E a espiritualidade, essa pessoa não tá. Este ser que ele cuida, ele não está aqui em terra. E o maior deles é Deus e Jesus, sem sombra de dúvida, né? Nós sabemos disso. Olha aqui. Cuida de você com muito amor, com muito carinho. Vai chegar um novo amor, vai. Você aprende a amar-se mais. Mas a questão de você aprender a amar-se mais não é que você vai pisar, humilhar ninguém, não. Você vai priorizar a você mesmo, touro. Perdão, virgem. Você vai priorizar você mesmo, virgem, para seguir, certo? Ter amor ao novo emprego, ao novo empreendimento, ao estudo, terminar estudos, cursar uma faculdade, fazer doutorado, pós, mestrado, sair de onde você mora para ir para outro local estudar. Não está errado de forma alguma. Sempre cuidado, porque sempre vai ter aquele ou aquela, tá vendo, ó? A espiritualidade cuida, o amor, mas tá vendo que o amor judiou, maltratou? Teve a fofoca, o fuxica, aquela pessoa que falou sorrateiramente, que foi embora e que acha que você não vai descobrir. Doce é o engano, viu? De qualquer um que venha a pensar isso. Aqui. Você, meu virginiano ou minha virginiana. Tá vendo? Você nasceu para brilhar. E quando se nasce para brilhar e para ter coroa, tem apenas que saber reinar. Ninguém nunca falou que seria fácil saber reinar, mas você aprende com muita maestria. Não assuste-se, não corra, não, pelo contrário. Você vai brilhar muito, você vai sair, vai passear, você vai ter o seu lazer, vai trabalhar muito, vai conquistar todos os seus objetivos, vai. Março te traz com muito amor e com muito carinho. Você começa a despontar agora em março. Um X de energia. Alguns já estão a caminho, tá? E quem não tiver, tenha fé e siga. Vai sair, vai passear. Tenha um amor que vai embora, com muito amor, muita paz e muita luz para ele, deixe você em paz. Seja um amor, um emprego, amizades, o que for. Tchau. Mas também chegará novas amizades, novas oportunidades, um novo amor, se você quiser e desejar. Do contrário, pode seguir. Você já vivenciou muitas coisas ruins, mas tudo que foi dito até aqui, até agora, é a mais pura verdade. Tome posse, se você quiser e desejar, mas tome posse das bênçãos, tá? Tome posse das bênçãos. Vem grandes parcerias, uma nova jornada, sim, de muita alegria, muita segurança financeira, sim. Vendendo imóveis, comprando imóveis, continuando os estudos, virá uma parceria, só faça se você realmente desejar, porque em time que está se ganhando a gente não mexe, tá? Olha aqui, oportunidades não faltará para trabalho, para o novo. Muitos de vocês, virgem, vão começar do zero, mas também vai ser a ascensão que você sempre quis, que você sempre sonhou. E ninguém vai poder dizer, virgem só tem porque eu dei, porque eu fiz, porque eu isso, eu aquilo, não. Virgem tem porque ele tem. Ele se esforçou,
foi em busca e deu o seu melhor. Gratidão pela sua presença, por você inscrever-se. Muito obrigada pelo seu like, pelos seus lindos comentários. Obrigada por você se inscrever e dar-me uma oportunidade de mostrar o meu trabalho a você. Nunca esqueça que eu te amo. Eu te amo, eu te amo.